Tatiana Marques Palmeira, estou diretora este ano de 2016 na Escola Municipal Professor Ururaí. Com a minha chegada, eu fiquei surpresa com a comunidade procurando a escola como ponto, né, ecoponto de óleo. Um projeto implantado há tempos atrás e que a gente percebe que deu frutos, e esses frutos a gente vem colhendo com a comunidade. E pensamos agora na escola trabalhando com os alunos para poder expandir cada vez mais esse projeto na Escola Professor Ururaí. Como vocês sabem, a escola é um ponto de coleta de óleo. A partir de hoje, né, como tem outras mamães que sabem disso, vocês vão ajudar a mãe de vocês, o pai, a irmã, quem for, lembrando que na escola é um ponto de coleta de óleo, porque nós não devemos o quê? Não, não, não.